estamos aí na rodovia, escutando o Câmbio Negro. E é o seguinte, velhão. Vamos falar agora dos setores da economia. Para fins didáticos, nós dividimos os setores da economia em três: setor primário, setor secundário, setor terciário. Bom, no Brasil, a mão de obra empregada no setor primário está por volta de 17%. A mão de obra empregada no setor secundário está por volta de 21%. E o restante, que no caso aí vai dar uns 62%, empregado no setor terciário. Lembrando a vocês que o setor primário, a tendência é diminuir a mão de obra empregada graças à mecanização da agricultura. No setor secundário também deverá ocorrer esse processo de diminuição de mão de obra empregada por causa da robotização. E o setor terciário, por sua vez, provavelmente tenha e terá que ter o aumento de pessoas empregadas pela diversidade de funções, tá? O que consta no setor primário? Agropecuária, extrativismo vegetal, nós temos aí a silvicultura, nós temos caça, pesca, coleta. Setor secundário, indústrias, construção civil, extrativismo mineral, porque hoje a extração mineral é feita com indústrias. E setor terciário, nós temos o banco, o comércio, que é a atividade que mais emprega no Brasil, e serviços. Aí o pessoal fez o seguinte: como a tecnologia veio, resolveram tirar do terciário, pegar os serviços e criar um novo setor, que é o quaternário, que são serviços ligados à área de pesquisa, tecnologia, área da sociedade moderna, como por exemplo informática, marketing, não é? Áreas ligadas pesquisa e desenvolvimento, áreas ligadas a situações mais tecnologia, tá? Essa classificação, apesar de ser uma classificação até ultrapassada, porque os setores se interrelacionam, é muito utilizada no vestibular, porque não há coisa melhor, entendeu? E nós temos também aí no terciário as ONGs, organizações não governamentais, e OCIPs, que tem também no setor terciário, tá? Então, filho, acompanha a gente, dá aquele joinha pra nós. E aí, mano, escuta Câmbio Negro aí. Você que é fã dessa nova geração aí, tá ligado? É nós que tá. Eu, ex no Vocal Brutal. Fui.